Aí galera, a Campos, hein, ó. Galera só pegando as lenhas. Olha que top. Vamos pra trilha da lenha. Trilha da lenha. E aqui é onde as coisas acontecem. A trilha da lenha. Peraí, calma aí. Essa aqui é a trilha da lenha. É daqui que a gente pega a lenha pra gente poder fazer uma fogueira. Ó, isso aqui é trilha da lenha. Aí. A gente vai sair no... onde os caras pegam a lenha mesmo. Olha lá. Aqui o cara parte com a sua remessa. Olha lá, Serjão. Já pegou sua remessa de lenha e vaza. Aqui tem os caras que cortam. Tem uns caras que levam. Os caras que levam. Vou levar isso aqui. Os caras estão embrenhados. Vamos lá, galera. Vamos filmar. Agora o Andrezão vai sair com feixe. Olha lá, Andrezão já vai sair com seu feixe. E vai embora, segue destino, olha lá. Levando a lenha para garantir a fogueira noturna. E agora nós vamos pro meio com os caras aqui. Estamos chegando. Aqui é onde os caras... tipo... são os cabeça. Os cabeça são os caras que quebram a lenha. Para as pessoas levarem. Olha só, que louco. E aí? Estamos chegando. Perto dos caras. Olha lá. Olha os caras. Os caras quebram tudo. Mano. Olha eles lá. Olha lá. Os caras são foda. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Vamos até o fim. Até o fim. Tem que quebrar. Olha lá. Deitou. Quebrou. Olha lá. Os caras são foda. Os caras são um desbravador. Nego pra todo lado. Tô quebrando tudo. Olha lá. Vem a fita. Tá quebrando. Olha lá. Quebrar. Já era. Cortou. Ele vai embora. E agora? Leva embora. Olha lá. Isso aí. Essa é a trilha. Os caras.